Pãozinhos de queijo, pãozinhos de queijo. Bom dia, família. Como é que vocês estão aí? Tudo certo com vocês? Estão tomando cafezinho? Estão fazendo o quê? É isso, né, família? Marcha no progresso. Eu e a Jana hoje já vamos fazer exame, né, amor? Tem consulta, né? Mas não é ela, né? É eu. É você, né? Que consulta que é? Recuperação, enfim. Entendi. Né? Então é isso, galera. Vamos tomar um cafezinho e marcha. Vamos acelerar. E hoje, pela primeira vez, a Jana e a Isabela vai dar um rolê de Ford Ranger. E eu já dei aquela higienizada no carro ontem de novo, né? É a segunda lavada dela depois da oficina. E vocês sabem que ela tava cheio de mofo, né, mano? Então ela tá, ó, cheirosinha. Vai ser da hora. Eu queria ver com vocês. Quer dizer, a dela não tem o que falar nada. Será que não dava pra dar um rolê pra algum lugar hoje? Bombinhas, São Francisco. Acho que dá, mas depois da consulta? É. A gente vai ter que voltar em casa? É, sim, volta em casa. Ah, tá, pra pegar mais tipo, coisa. Longe daí, 100 km. Porque assim, ó, não sei se é bom a gente sair com recém-nascido ainda, né, amor? A Isabela não... É, muito longe, não dá, não foi vacinada ainda, né? Tipo, não tomou o que é importante pra ela. Não dá pra ir muito longe, na verdade. Quantos km dá pra ir? Tem que pensar, né? É, não sei, galera. A gente vai pensar mesmo pra ver se é uma boa ideia. A gente sair com a neném pequenininha assim, um pouco mais longe, né? É. Vamos ver. Vamos ver, galera. Mas vem com nós. Vai ser a primeira vez delas andando de caminhonete hoje, né? E a gente vai lá fazer esse exame. Beleza, família? Vem com nós. Deixa seu like, se inscreve no canal aí. Vamos só tomar um cafezinho aqui e vamos meter marcha, botar a cadeirinha no carro lá, né? Olha lá, ela já tá pulando lá, cara. Meu Deus, só que a prova vai parar. Ah, ela tá chorando já lá pra sair. Meu Deus. Vamos pra luta então, galera, ó, bolsinha da Dona Isabela, vamos ver o que a Jana leva sempre aqui, porque vai ter um dia que eu vou ter que ajeitar a bolsinha dela. Ih, já quebrei, Deus do céu. Ah, aqui eu acho que é o básico, né, galera, fralda, roupa, carteira, ó, os kitzinhos ali pra nós estar sempre limpando o umbiguinho dela, papelzinho aqui desúmido, tá ligado, é o básico. Bom, é isso. Ai, galera, como é bom, né, mano? Graças a Deus, ter um carro bom assim, ó, pra poder sair com a família, né, cara? Eu tava preocupado esses dias aí, porque, né, o carro quebrou, não sei o quê, tava complicado de arrumar. É bom demais, família. Você é louco, mano. Que felicidade, muito obrigado, meu Deus. Por hoje eu poder dar um rolê com a minha família dentro de uma nave dessa aqui, ó. Você é louco, mano. Que da hora que é. E aqui tem espaço, né, família? Bah, aqui tem espaço. Brancona, velho, vai ser de... Pular pra cima, bah, ficou boa essa caminhonete, galera. Ficou boa essa caminhonete, cara. Agradecer os mecânicos que arrumaram lá, porque bah, barulhinho do motor. Escuta, ó. Olha isso. Ainda com um reloginho, cara. Deus quiser aí, que 1000 km tem que trocar o óleo. Só botar aqui a cadeirinha. E eu tô cuidando dessa caminhonete, cara, de uma forma diferente agora, tá ligado? Cheirosinha, cheirosinha, cara. Acredito que eu vou ficar com essa caminhonete até o final do ano. Aí depois eu vou trocar. Ou assim que aparecer uma oportunidade de negócio. Porque a meta agora, galera, não fazer muita dívida, tá ligado? Que eu quero fazer sobrar a grana pra gente poder começar as nossas viagens, tá ligado? Agora que a Isabela vai Porque assim, eu penso assim, mano. Lá por 5, 6 aninhos, não sei que dia que coloca na escola, não sei que época que coloca na escola. Mas daí depois vai ser empenho, né? Ter que focar nisso, né? Tipo, levar ela pra escola todo dia e o ano todo. Então eu acho que eu vou focar agora nas viagens quando ela tá pequenininha, tipo 2, 3 aninhos, assim, tipo já viajar bastante, mano. Isso é louco. Pra depois eu dar uma sossegada de novo, né? Mas é isso. Marcha. Bom dia, filha. Bom dia, filha. Vamos dar um rolê de Ford Ranger, vamos? É, neném, não vai sentir buraco mais. Logo, logo você vai dar um rolê de Kombi também. Ai, cara, que delícia de menininha. Coisa mais delícia. Olha isso, galera. Benção, né, cara? Vamos lá, neném. Vamos pra cadeirinha, vamos? Vamos botar a neném na cadeirinha? Hoje nós vamos botar o cintinho nela. Eu já aprendi aqui, galera. Bem facinho. Não tem segredo, não. Saúde, filha. Saúde. Bebezinho lindo. Acorda, mulher. Nós vamos dar um rolê. É, nós vamos dar um rolê. Que é mais linda. Ah, papai te ama. Olha ela, família. Olha isso. Que maravilha, pai. Agora sim, ó, galera, ó. Coloquei aqui o cintinho. Tá bem fixado. Tá a mantinha em cima dela aqui. Agora tu vai lá pra Ford Ranger, meu amor. Ó o negão aí. Oi, negão. Oi, negão. Como é que você tá, cara?
Olha o que eu tenho aqui, ó. A dona Isabela, que vai pegar você de qualquer jeito. Aí, Lalinha, ó. Já se aproveita aí, ó. Ó a Isabelinha aqui, ó. Perdeu a vez, Lala? Perdeu a vez, né? Perdeu a vez, Lala. Ó a Isabela ali, ó. Não chega muito perto. Viu? Gostou? É minha filha. Não, Lala. Não viaja. Hoje você não vai. Pronto, pronto, pronto. Tá fixadinho. Olha, galera. Meu, que maravilha, cara. Vai aprender a botar a neninha no carro? Aprende, né? Quem não aprende? Tá louco. Te dá um rolê de Ford Ranger? É, neném, não vai sentir buraco mais, né? Nunca é bom cheirinho, criança, cara. Marcha então, família. Vem com nós aí, deixa seu like, se inscreve no canal aí. Acompanha a rotina do JS aí, tá bem diferente agora, né? Mas já tô muito saudado da minha mãe também, cara. Minha mãe não conhece ela ainda. Só que eu não posso levar ela pra viajar longe ainda. Tem que esperar, né, galera, ela se vacinar e esperar ela ficar mais fortinha. Então eu vou ver se eu consigo ir pra lá daqui 2 semanas, mano. Duas semanas eu vou pro Paranazão terminar meu bunker. 1 semana eu vou ficar lá. Tá bom, família? Marcha? Vamos acelerar? Partiu. E aí, amor, como é que tá? Saudade, né, desse carro. Saudade. Nossa senhora. Agora o meu lugar só mudou, né? Pois é, né? Mas não que seja ruim, né? Não que seja ruim, mas... Só que eu tenho que dirigir um pouco mais apertado pra te dar espaço aí. É, eu tenho que vir no meio, na verdade, eu né? Gosto de jogar o banco lá atrás. É onde que é? Lá em Itajaí? É, lá em Itajaí, na minha mente. Vamos pela BR ou vamos pela... Putz, e agora, amor? Será que a BR tá livre? Acho que tá, né? Joga no GPS aqui pra ver. Estamos meio atrasadinho. Mas a... aqui atrás dá pra mim ir na frente daqui a pouco. É só botar o espelhinho aqui, ó. Que daí você vê ter. Ela pelo espelhinho, entendeu? Só eu não vou ver ela, mas você consegue ver. É normal. Só eu mesmo. Eu gosto de desfrutar. Partiu então, galera. Só jogar no GPS pra ver se não tem trânsito aqui. Saudade desse carro, amor. Ai, que saudade de pegar a estrada e viajar. Aham. Tô pensando em mudar pra mãe, né? Muitos dias. Ah, vamos, mas tem que esperar ela tomar as vacinas, né? Que dia que é, amor? Ah, agora nós estamos em setembro. Agosto, setembro. Outubro ela toma as vacinas. Ah, mês que vem? É. Mês que vem ela toma as vacinas. Daí ela já tá mais liberada. Pra começar a ter contato, assim, né? Uhum. Fechou, não tem trânsito. Então bora pra lá, pro BR. Vem mais rápido. Então é isso, família. Vem com nós, partiu Itajaí. O diazão tá lindo hoje, cara. Ontem tava uma armação. Acho que toda tarde tá ficando assim. O Borges fala que é fumaça, mas eu não acredito muito. Fumaça? Acho que é fumaça. Poluição de avião que passa aí toda hora. É o aeroporto aqui do lado, mano. Imagina aquelas turbinas lá. Solta gás lacrimogêneo. O diazão tá lindo hoje, galera. Nossa, meu Deus do céu. Não sei se hoje a gente não vai pro marzão, cara. A gente vai ver o que a gente vai fazer hoje. Quer dar uma mamar pra ela, mano? Agora lá, né, mano? Olha, galera, estacionei lá atrás a monstrona. Ó, tem uma ranzona ali. Tamo aqui já. Marcha, molecada. Pé, meu amorzinho, calma. Já vai comer, meu amor. Já vai tomar uma mamadinha. Já vai comer. Pega o biquinho aqui, ó. Pega aqui, minha filhinha, vai. Pega aqui, ó, pra você mamar, ó. Popzinha dela. Popzinha dela. Popzinha dela. Ó, ó, ó. Ela não quer falar com a sua mãe. Segura aqui. Mas pega ela enroladinha, mano. Enrola o paninho nela. Chegou o elevador. Exato. Tem que entrar aí. Cuidado. Assim que a gente pega aquele pano lá, mano. Aham, uhum, desce. Tamo aí, minha família. Com a Belinha. Ah, meu amor. Não pode chorar quando o papai tá segurando. Não pode chorar. Isso aí, galera. Exame hoje. Vamos ver se vai dar boa, né, amor? Amém, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo, papai. Tudo certo. Oi, tá com fominha, amorzinho.
Deu tudo certo ali, amor? Deu, graças a Deus. Um dos pontos melhorou. É, galera, agora vamos trocar a bonitona aqui. Tá, deu certo então? Que viu? Só o repouso. O repouso fez deu melhorar. É. Tem que repousar. Tipo, tem que ficar 40 dias, galera. Quietinha. Sem dizer nada, porque se estourar um ponto lá dentro... É 45 dias no hospital. No hospital, daí eu tô fudido, né, mano? Eu e ela, né? Porque eu cuido da bebê 40 dias sozinho e você tá sozinho no hospital. Porque ela não pode ir no hospital. Vamos trocar ela aqui, galera. Marcha. Bebezinha, bebezinha. Cagadão, né? Eu acho que eu vou ter que parar com esse lencinho. Acho que esse lencinho tá dando alergia nela. É? Uhum. E entra em elevador e sai do elevador. Meu Deus do céu. Que tanto elevador tem nesse prédio. Bom, galera, agora é o seguinte. Vou pra casa, vou pra oficina, na real. Vou dar uma olhada na Ranger. E é isso, família. Resolvi aqueles probleminhas que eu falei pra vocês. Ah, você contou já o outro problema que deu agora no carro? Ah, não vou ficar chamando, falando de problemas, né, mano? Deus do céu. Do nada? Do nada, né? Não entendi, foi. Cadê a Rangerzeira agora? Não, mas eu acho que agora vai funcionar. Que doideira, né? Do nada você desligou. Desligou. É, isso sabe o que é? Ah. Porque você ficava bravo com o meu carro. Será? Aham, castigo. Rangerzeira aí, família. Certo. Ah, o bagulho tá bonito, hein? Tá no pretinho. Posso abraçar ela? Pode, pode, pode. Ai, que saudade. Top, né? Outro carro, né? Então, o que, que é o problema que a Jana quis falar pra vocês e eu não falei dele? O problema é que o rádio não tá funcionando. Do nada, desligou, né? Ah, ligou agora. Ah, agora ligou. Bagulho bugado, né? Eu tava escutando um somzinho, do nada ele desligou. Será que foi? Eu não sei. Mas voltou a funcionar. E tá aparecendo aquilo ali, galera. Mas daqui a pouco a gente já vai ver o que, que é. Quer jogar no GPS, no coisa, amor? Pra nós falar pra galera aqui o que, que é? Ah, lá na oficina eu vejo. Marcha, vamos acelerar pra casa. E agora pra nós sair daqui, amor. Agora pra nós sair daqui. Onde você entrou? Ai, eu tenho medo dessa esquina quando você vira com esse carro. Parece que vai bater. Eu já não ia dar certo no estacionamento desse, viu? Sério mesmo? Ah, eu ia morrer de medo de bater o carro. Ah, de boa, fé. Se bem que eu sempre dirijo melhor o teu carro do que o meu, né? Não sei se é por medo de você brigar comigo se algo acontecer, mas eu dirijo a caminhonete melhor. Não, com certeza. Sei que o cara enxerga tudo e se bater no meio fio não dá nada. Agora, o meu carro... Eu sou barbeira. E se sou obrigada, a aceitar. Deixa eu ver aqui, você pega 3. É água puxar isso aí. Eca, que nojo. Na real é bom, né? Tem tempo, amor? Você tá dizendo. Bom dia, amigão. Sou última princesa. Aproximação? É aproximação? É. Por favor, amigão. Débito. Não precisa. Amigão. Obrigado, tá? Marcha, molecada. Tamo livre. Rapaziada, vou fazer um teste na Ranger, que até agora eu não andei com ela e eu não acionei esses botões que tem aqui, ó. Eu tô louco pra dirigir essa caminhonete e testar isso aqui, ó, galera, ó. Tá vendo? Ah. Os três botões aqui que eu não sei o que que faz. Só sei que um é pra descer descida, tá ligado? Pra descer morro. Marcha, vamos acelerar pra balneário. E com nós, família. Hoje vocês acompanharam um pouquinho do nossos compromissos, né, mano? A gente teve que fazer exame. E hoje, né, não pagamos o exame, né, mano? Que maravilha. Não, hoje não, graças a Deus. Que bênção, galera. Eu tava contando que hoje nós ia deixar quinhentão. Também. É? Aham. Uhum. Então sobrou quinhentão, galera, pra nós arder. Eu tobo. Amanhã vamos tem que pagar a consulta. Amanhã tem que pagar a consulta da Bela. Amanhã tem consulta? Amanhã tem consulta de novo. Nossa, sério, amor? Sério. Qual que é a consulta? É com aquela médica lá, de novo. Nossa, mas ela vai querer toda semana a consulta não, agora. Não, tá brincando, amor. Amanhã não é paga. Amanhã é retorno, igual o meu. Ah, tá, porque... Não é paga. 1.500 três semanas. Dá, é só, né? Pra te assustar um pouquinho. Não, não tem nem que assustar, tá louco? Nem fala essas coisas. Exame é importante, mas agora barra quinhentão toda hora. Não, amanhã é retorno dela só pra gente pesar e medir ela de novo pra ver se ela ganhou peso com o jeito que eu tô dando mamar, entendeu? Entendi. Pra ver se evoluiu. Beleza, família? Marcha no progresso então. Vem com nós aí. Olha meu futuro carro aí no frente. Não quero, mano. O Boris falou que é ruim. Ah, mas que... eu quero que nem quer sou mas eu. O Boris falou que é ruim. Não. Mas diz um inscrito do canal que tem um Creta, diz que é bom. Bom Creta, já é que sim, galera. Eu acho que ele não pode. Ele só não pode estragar, né? Não, o Borges não gosta de andar. Ele já falou um milhão de vezes que ele não gosta. Eu acho que ele só não pode estragar, né, galera? Porque se estragar é um carro chinês, né? Aí é zero do pé do frango. É bom esse carro.
vai responder algumas perguntas pra vocês aí, tá? A primeira pergunta, galera, que eu quero falar pra, que eu quero contar aqui pra vocês, não é pergunta, né, amor? É uma... Ela tá com a pata na cabeça dela. Uma larinha. Tem que tirar, mano. Pode botar a patinha. É sobre, galera, uma coisa muito importante que a gente vai ter que cuidar agora. Que cabecinha dela. Ela não para com essa cabeça. Uma coisa muito importante, galera, que a Jana vai ter que tomar cuidado agora, é que realmente existe um risco muito grande da Jana ficar internada 40 dias se romper um ponto. A gente foi ali na consulta, foi explicado pra ela. Ela não pode fazer absolutamente nada, galera. Até desde passar uma vassoura na casa, uma louça, alguma coisa simples assim, que você acha que não vai ser. É porque olha pra mim, acho que eu tô bem. Olha a cicatriz por dentro, por fora tá tudo. Tá tudo bonitinho, né? Tá sequinho agora, tá melhorando, já não tá mais aquele vermelhão que tava. Entendeu, família? Mas o problema é que por dentro não tem nada cicatrizado ainda. Pega a visão, então ela vai ter que cuidar, porque senão é 40 dias internado, família. Sem a neném. O que acontece? Vai ter que abrir a barriga, vai ter que... tudo imagina, de novo. Aqui um negócio já tá cicatrizando aí, vai ter que cortar... Entendeu? Então esse processo de 40 dias é um processo de recuperação que ela vai ter que ter e vai ter que ter cuidado. E paciência. Se não é eu aqui em casa cuidando por 40 dias do nenê e ela no hospital. E não tem como levar o bebê no hospital não. Entendeu? E ainda mais lá, né, amor? Que é um risco. Aí o BO é porque daí você vai ter que ficar indo pegar meu leite e trazer... Ixi, imagina o carrinho. Tá, é... Outra coisa, daqui a pouco vai ter a parada do batismo, meu amor. Como é que funciona isso? Bom, eu não sou católica, eu vou batizar. Você é católico? Eu sou qualquer coisa. Eu sou... Acredito em Deus, mas eu sempre tive uma igreja que eu vou há muitos anos, mais de 20 anos. E que foi que eu apresentei o Anthony também. Então a gente só apresenta ela na igreja. Assiste o primeiro culto do mês, que é a Santa Ceia. E no final do culto a gente sobe no púlpito e só apresenta o pastor... O neném, que ele faz a oração e apresenta a Deus. Beleza. Isso aí é coisa de religião, é. Então é isso, cada um eu tem estou sua explicando religião. O que é o batismo. Eu acho que é importante, né, amor? Apresentar. Sim, apresentar. Com certeza, ela. Então a gente vai fazer isso. Assim que ela tiver as vacinas. Vamos lá, outra coisa, galera. Vamos responder algumas perguntas que eu fiz aqui lá no meu Instagram hoje de manhã, ó. Vocês comentaram bastante lá. Gostei agora há pouco. E vamos ver o que vocês falaram aí, né? Quem acompanha o canal. Jefferson Underline Santos YT. Quando você vai viajar para o Brasil e vai vir em Saúde, Bahia? Saúde, Bahia. Se Deus quiser, existe o único que vem. Não sei, não conheço Saúde. Será que não é? Na Bahia. Ah, não sei. É, Bahia, mano. Depois dessa pesquisa. Sabe que é bonito, pesado? Ah, deve ser lindo, né? É, deve ter praia bonita, né? Ano que vem, né? Vai viajar ao Brasil, né? Então, galera, vamos sim, com certeza. Com certeza a gente vai pra Bahia, sim. Certeza. Não conheço nada, mas vamos pra conhecer, né? Web Underline Express, que eu tô vendo. Vou ler os primeiros comentários aqui, galera, ó. Bom dia, mano. Acha que tenho chance de conseguir crescer o canal? Tamo junto, mano. Chance com certeza tem, todo mundo, né, galera? Só que o que acontece? Você tem que postar todo dia, entendeu? Até você achar um conteúdo que você queira realmente gravar. Pra não ficar um negócio chato pra você tá indo fazer. Pá, não tô contente com isso aqui. Então você tem que fazer algo que você queira fazer mesmo, né? O canal realmente... O canal é assim uma parada que você tem que fazer por gosto, não assim pelo dinheiro. Então, quem que... Comece um canal, eu digo assim, mano, comece trabalhando, tendo um trabalho para você ter a sua renda. E o canal seria um hobby. Aí, se der certo, faz igual eu, né? Daí depois só vive do YouTube. É. Mas a parada é não focar 100% no canal, assim. Ter um trabalho e fazer como um hobby. Mas assim, ó, você vai ter que entender que você vai ter que fazer meio que todo dia. É. Esse hobby, a gravação seria todo dia. Então hoje que eu tive compromisso, né? Eu tive que levar a Jana no hospital, mesmo assim eu gravei. Hoje minha folga. E mesmo assim eu gravei, por quê? Porque pra mim é bom gravar. Então eu acho que pra você tem que ser bom, esse negócio que traga felicidade. E porque é o conteúdo que é... Eu acredito que o YouTube motiva a gente a fazer muitas coisas. Vamos supor assim que quem trabalha de segunda a sexta, sábado e domingo quer ficar onde? Em casa. Então vamos supor que o YouTube ia motivar a pessoa sábado e domingo ir fazer uma trilha, ou ir pra praia, ou se divertir de uma parada assim diferente. E... O cara registra esses dois dias, né? É, mas sim, galera, tem que ser semanal. Então você que trabalha, que nem esse aqui, eu acompanho o canal dele lá, tô até escrito. Você tem que, mano, gravar o teu corre da semana. Final de semana você tem que fazer uma parada diferente. Você queira muito e você queira gravar. Dá sim, mano, dá sim pra crescer na parada. Vamos ler mais um aqui? Bom dia, temos que marcar um rolê juntos? Bah, temos sim, mano, com certeza. É que assim, galera, a minha Xota tá aqui do lado. Eu vou reativar essa moto, quero muito... Fazer Rio do Rastro no final de semana, então você aí que tem uma moto, não precisa ser moto grande, 4 cilindros, pode ser qualquer moto. Só que a gente quer
quer marcar um rolê lá pro Rio do Rastro, mano. Seria muito insano e bastante moto. Bastante mesmo. E fazer uma equipe assim, galera. Cada um leva uma mochila, uma barraca de camping pra nós ir acampar no Rio do Rastro. Eu vou de XJ6. Deixa eu ver qual que é a moto desse piazão aqui. É uma GSX. Uma baita, hein? Então, mano, vamos marcar esse José Malucon, é isso? É. Vou marcar assim um rolezão desse já. Tô até combinando com os moleques que tem moto, meus amigos aqui. Só que acho que era massa juntar umas 10 motos pra esse rolê aí, cara. Eu do raço lá e ia acampar. Ir lá no sábado pra domingo, pegar um campzão lá, colocar todas as motos, montar as barracas. Que eu, será que é empenho andar com barraca nas costas? Ah, deve ser. Ah, mas eu tenho uma barraquinha ali de um lugar. Ah, não, fácil, tem aquela barraquinha pequenininha. Tem que fazer um kit, né? Sobrevivência. Não tem que fazer. Dar um rolezão pra lá e acampar. Ou acampar, né? Não tem que fazer. Ou ir com a caminhonete, né? Pra dar um apoio, né? A mãe, aqui. É, pode ser, né? Você leva as barracas. Eu sempre fui o apoio. Não me tira desse O corpo. Bunker. Bunker, vou voltar, galera. Essa semana eu vou voltar lá. Não essa semana, né? Não sei quando você vai poder ir. Ah, é só se você for sem mim. Vamos ver, galera. O depois bunker, que ela tomar as vacinas. É, o bunker vai grana, galera. Semana que vem. Vai mês que vem. Grana, mano. Entendeu? Então, tipo, vai o quê? Não sei quanto dinheiro vai lá, porque fazer. É. E vai mão de obra, né? Tem que achar o piabão pra fazer esse rolê aí. Ford Ranger voltou, graças a Deus. É isso aí, mano. Reginaldo. Tamo junto. Graças a Deus, voltou. Voltou, você viu, né, mano? Ui, que delícia. Meu rolê foi com a Jana hoje. Quer dizer, teve meus rolês, mas. O mais importante foi com essas duas aí hoje. Top, né, amor? E nós amor, né? Porque a Nenê dormiu o rolê inteiro, não ficou chapaiando, né, fia? Fábio Underline Souza Underline PR. Que dia vai deixar a Ford Ranger solcando? Então, será que fica da hora solcando, galera? Porque é uma 2.2. Eu acho que tem que colocar um pente na turbina. Não sei. Vamos fazer esse teste? Eu vou pra oficina essa semana aí e vou tirar o escapamento. Não tem como ela fazer. Tchum. Sim, faz, mas acho que tem que colocar o pente na turbina. Ai, é? Que legal, faz. Da hora, vamos fazer? Da hora, que show. Sonho, fazer. Olha, tchum. Vou deixar só o cano, Fábio, só pra nós ver como é que vai ficar aí. Durati comentou, quando vai lançar uma caminhonete nova? Deus quiser. Eu tô achando, galera, que final do ano. Que a gente quer arrumar esse Mustang aqui agora, galera. A gente quer focar 100%. Mês que vem a gente já vai começar a trabalhar nele. Esse mês ainda temos que, né, ficar mais forte. Mas mês que vem ele volta. Ele volta e vai uns 3 meses, galera, pra deixar esse carro aqui filé mesmo. Tá ligado? Porque eu quero ver muito a Isabela no rolê. Esse carrão aqui dirigindo ele. Vai nessa. Ah, esse carro aqui ficou pessoal, né, galera? Então, não sei, cara. Não dá negócio. Difícil. Até ontem apareceu um cara interessado em comprar ele do jeito que tá aqui, ó. Sério? É, eu não quis nem te falar, porque vai que se fala a minha dele. O carro é meu e já era, galera. Vou arrumar ele, vocês vão ficar. Eu já falei pra você que esse carro aqui é o único que eu não palpito. Esse aqui é coisa sua. Eu não dou palpite, porque era seu sonho. Quantos anos eu tenho, amor? 30, né? Nossa, já tenho 30 anos? É 30, ô querido. Nossa, não posso ter uns 28, não? Não. Nossa senhora, o cara comentou quantos anos eu tenho aqui, cara. Você ó, 30, amor. 30, mano. Nossa, já tô velho, né, cara? Nossa senhora. Faz uns, acho que uns 3 anos que você disse que tem 25, 26. Não, querido, você já 30. Ah, eu vou fazer igual o Pouca, vou falar que eu tenho 25. Pouca fala que eu tenho 12. Então é isso, galera. Vou deixar esse vídeo aí. Então deixa seu like, se inscreve no canal, que é muito importante. Acho que a pergunta mais importante aqui a gente agora, né, amor? Tem que cuidar pra você não voltar pro hospital e elas vão dar tudo. Show, galera. Deixa seu like, se inscreve no canal e acompanha nós aí, que agora vai ter muito conteúdo, assim, nesse estilo, né, mano? Mais família, um conteúdo mais sossegado, mas é só o primeiro. Mais sossegado. Porque o segundo vídeo, o terceiro já vai amarzão, mais né? Sossegado até a Isabela crescer e começar a tocar o terror. Show, família. Tamo junto aí. Um abraço pra vocês. Deixa o like no vídeo aí, se inscreve no canal. E não esqueça de participar da minha ação, galera. Essa ação, eu sei que não teve nenhuma pergunta aqui, mas eu vou falar aqui pra vocês. Essa ação eu vou finalizar esse mês, lá pelo dia 25, não sei que dia vai cair, dia 25. Mas o sorteio sempre é no sábado ou na quarta-feira. Quarta e sábado que é dia de resultado da loteria. Então esse sorteio já vou marcar. Eu tô quase batendo ali 80%, mas eu preciso bater 100% pra finalizar essa ação. Beleza, família? Participe. Clique no link na descrição aqui. E marcha no progresso, molecada.